Ó, Cleiton, Tá ficando quente. Agora joga aquele menino ali na fogueira. Ó, Cleiton, roda os pão. Ô, mas caixaria não, velho. A caixaria é minha, velho. Pô, a madeira é minha, mano. Ah, tá bom assim, já tá. Não, tá bom. Deu? Os ratos vão sair já. Não precisa levar tão a sério. Não precisa levar tão a sério. Vamos cantar. Mas aí, na fogueira. Puxa ela, né? Olha que a fogueira já queimou o seu corpo. O Digo tá indo lá buscar. O Digo vai lá buscar. Eu pensei que era o Ricardo. Vai ser! Meu Deus! Pega! Ô, Emily, sai daí, Emily. Ela acaba no salão, ela vai ler as mensagens. Meu Deus, olha o estado que tá o negócio. Uma vez era um cigarro preto. Uma vez era um cigarro. Quebrar nossa casa! Eu peguei a carteira, eu dava a carteira. Uma vez era um cigarro. Eles vão quebrar nossa casa toda! Ô, Emily, vai quebrar a casa dele toda? Ele falou.